Fala galera, Tecmar Transporte pro carro, estamos com o peso em um P360. Desmontamos aqui a coluna de direção dele, essa coluna foi trocada, né? Ele estava com muita folga aqui, galera, foi trocado o rolamento daqui também, positivo. E foi dando um ajustezinho aqui na trava. E no caso aqui, galera, ele tava com um pouco de folga, essa trava aqui dentro ela tava folgada. Essa, era parafusada aqui, uma parte dela, e a outra placa dela é aqui, ó, nesse parafusinho. Desse lado tem um lado, tem uma, né? Desse lado tem uma, do outro lado aqui tem outra. Vai ser esse dentezinho aqui, ó, tava meio frouxo. Fez um apertozinho nele aqui novamente. E tá aí, galera. Ficou fichezinho, um volante positivo. Ó, quando você solta aqui é normal, vai ficar essa foguinha, até porque o caminhão já tem muito tempo de uso, né? Deixa eu travar aqui, que tô com a mão só, galera. Ó, pronto. Consegui travar. Travadinho aqui, beleza? E é isso aí, galera. Tem uma pezinha aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ali tem outra também, que eu tô mexendo nela. É isso aí, galera. Use.